Oi, tudo bem? Receita de hoje, uma torta de liquidificador, recheio de frango, também você pode fazer com outros sabores, não tem problema. Fica super cremosa e essa versão não vai farinha de trigo. Então, se você tem alguma intolerância ao glúten, essa receita é perfeita para você e todo mundo vai adorar porque o sabor é sensacional. Dá uma olhadinha. Olha isso aqui, fica super molhadinha. Olha, queijo, cenoura, o recheio cremoso de frango, fica incrível. Nem parece que não tem trigo. Muito bom. Receita fácil, fica pronto rapidinho, cremoso. Se você tirar do forno e já comer, é uma delícia. Se você quiser também comer depois que já tá frio ou levar de lanchinho, ótima opção, fica muito gostoso. Espero que façam, que gostem. Aproveita, já se inscreve no canal, deixa seu joinha. Até o próximo vídeo, mais receitas para vocês. Um beijo!